Terminou, passou o Wendel na direita, ele abriu. Vai tentar o cruzamento, se enrola um pouquinho o Wendel. Leva essa bola pro fundo, por baixo, chegou a marcação, chegou no toque de bola o Matheus Silva. Do Madureira vem pro jogo. Número 8. Lucas Henrique tocou essa bola pro Gutenberg. Rolou pra trás, pintou o empate, olha o toque! Gol! E de novo o Flamengo, Sidney pediu. Luiz Henrique tocou essa bola, tentativa de bola com o Wendel. Antecipação feita, tá aí o Lucas Henrique. Chega por ali cortando o Natan. Volante é o Lucas Gabriel. Abre aqui na direita a antecipação do Juninho. Que partida, nossa, perdeu a bola, hein? O Wendel tocou na frente, o Rodrigo Muniz caiu, não houve absolutamente nada, apenas a proteção.